o gol para o Criciúma. É gol. Claudinho, camisa 27, ele não perdoa. Claudinho marca. Vira o Criciúma no estádio Heriberto Gilsi. Numa assistência impressionante de Viseu, que foi lançado, eu dizia, lance no momento do passe, mesma linha na pior das hipóteses. Ele faz certinho, para na frente do goleiro Kaique França, rola a bola para o lateral direito, empurrar para o fundo do gol. Criciúma vira o jogo. Na marca próxima a 30 minutos do primeiro tempo, agora Criciúma 2, Ponte 1. O que vale é o detalhe, conta aí, Vladimir. É, no ao vivo já deu para perceber que o Viseu saiu atrás até, né? Ou no máximo na mesma linha ali do Matheus. Então, na velocidade ganhou, aí rolou pro Claudinho, que talvez tenha feito o gol mais fácil da sua carreira. Virou, o Criciúma tá na frente 2 a 1. Glega.